Você apareceu bem na hora certa ou na hora muito errada? É, 50-50. Falésias do monarca atraem aqueles... Filho da puta, pra eu dar um tiro na cabeça dele, caralho! Ou é o que parece. Claro que não. Mas eu não posso deixar de ser um bom anfitrião. Você tá lá, entrada na estátua.